Salve, salve, galerinha! Tudo bem com vocês? Uma boa noite, uma boa tarde, uma boa manhã, boa madrugada pra vocês aí, galera. Estamos aqui com mais um moço bom que tá nos ajudando aí, mais um amigo do Bobzão aí, tá nos ajudando, membro do nosso canal, nosso querido amigo Diguinho Coruja. Salve, salve, Diguinho Coruja! Galera, quem não conhece o Diguinho Coruja, é conhecida também como o Gordo do Danilo Gentili. É, no programa de noite lá, esse gordão arrasa, hein? É, galera, quero convidar vocês para conhecer o canal dele. Muito bom, sensacional. É conhecido como o quê? A Marlinha tá vida louca, não liga não, viu? Como o rei das estradas aqui, ó. O rei das estradas aí, vida louca, louca, louca com nós aí, hein? Tudo de bom aí, hein? Tudo de bom aí, hein, ó. Gordinho manja, hein? Manja de Eurotruck, manja de caminhão, manja de futebol. Deu, já jogou um monte de jogos aí. É conhecido o rei, né? O rei. E tem um programa diário, galera, das 10 da noite às 11, uma ou duas da manhã aí, né? Cabeça dói aí, viu? Às vezes ele faz 4 horas, às vezes ele faz 3 horas. Então começa sempre às 10 horas, galerinha. Tá? Das 10 a 1, 1 e pouco, 2 da manhã. Beleza, galera? Esse é o canal do nosso Diguinho Coruja, hein? É um parceirão nosso também. Eu também participo lá também da resenha dele no YouTube lá. Né? A gente dá uma zoeira, dá uma brincada boa demais aí. Então, esse gordinho lindo, quem não se inscreveu, se inscreve, seja membro. Tá em todas as redes sociais, ó. Tá no Twitter, tá no Instagram e tá no Facebook, galera. E agora, mais um. Tá no Spotify também, hein? Sucesso no Spotify aí, entendeu? Batendo todos os recordes. Tá bom, galera? Então, quem não segue, segue lá o gordinho Diguinho Coruja, meu parceiro há mais de 10 anos aí nessa estrada maravilhosa. Deu? E é o rei das estradas. Beleza, galerinha? Beleza? Tudo de bom aí. Agora vamos lá, hein? Vamos lá que agora a coisa vai ficar boa pra nós, hein? Salve, galera! Graças a Deus conseguimos resolver aqui. Voltamos, hein? Galera, então, hoje nós estamos aqui pra mostrar pra vocês... É, as duas maneiras aí de você usar o mapa EAA na versão 6.0. Bobzão, mas eu tenho a 5.0, como que eu faço? Bobzão, eu não tenho esse mapa primeira vez. Como que eu faço? Galera, eu vou te explicar direitinho. Espero que vocês entendam, tá bom, o meu procedimento. Se gostaram, já deixa o seu like, se inscreva no canal, aciona o sininho. Deu? Se quiser ser membro com o Bobzão, venha ser membro com o Bobzão. Venha ajudar o Bobzão pelo Pix, pelo Superchat, pelo PicPay. Deu? Venha fazer parte dessa história aqui maravilhosa. Deu? Se você gostou, compartilha com a galera aí. Eu espero que vai dar muito certo. Tá bom, galera? As duas formas de você instalar o seu mapa EAA 6.0. Tá bom? Eu tô aqui na tela inicial, meu mapa Brasil EAA eu já tenho na versão 5.5. Né? Então eu vou aqui ó, em gerente de mod, clico aqui, vamos lá. Esse vídeo pode demorar um pouquinho, viu galera? Porque o procedimento, quando você altera o mapa, ele demora um pouquinho, beleza? Ó, o que eu tiro aqui quando eu vou fazer uma atualização, quando eu não vou usar nenhum mod, né? É o pack de som realista, né, claro, né? O ônibus que eu tava rodando mod, né? Principalmente é todo Sultana, panorâmico, aí show de bola. Deu? Ah, deixa eu ver. Pack de reboque brasileiro. Não precisa. Deixa eu ver.
Não, não vou tirar nada disso aqui, tá? Desses eu vou continuar. É como se eu tivesse o mesmo jogo, né? Eu tô na versão 5.5, vou tirar ela pra... Vou alterar ela pra versão 6.0. Tá bom, meus queridos? Então eu continuo com todos os arquivos que eu tenho. Eu tenho Bitrain, eu tenho Def, eu tenho Power Cargo, eu tenho Heavy Cargo, eu tenho passageiro em toda a Europa, eu tenho passageiro nas empresas do EAA. Tá bom, galera? Por que tá esses dois asterísticos aqui, ó, vermelho? Porque era o mapa 5.5, eu já tirei da pasta minha. Deu EAA 5.5 e a base EAA. Aí eu baixei. Cadê? Meu Deus, que demora, que longe. Aqui, ó. A base do EAA 6.0 tá aqui, eu baixei. E o mapa EAA 5.5 também eu alterei para 6.0. Então, o que eu faço? Eu pego a base, entendeu? E o mapa, e eu jogo lá embaixo. Pera aí, galera. Aí eu peguei a base, joguei aqui embaixo. E o mapa eu joguei aqui embaixo. Mas o mapa eu vou dar uma subidinha pra ficar igual, tá bom? Ó? Então a base embaixo, né? 5.5, né? E o EAA. Então a base 6.0 embaixo e o mapa 6.0 em cima. Tá bom, galera? Esses dois arquivos você já vai... Você já tá disponível lá a partir das 7 horas, né? Já passou aí das 7 horas, né? Então já tá disponível lá no Tio Restanho, tá? Você pega lá esses dois arquivos, a base e o arquivo mapa, beleza? O que eu vou fazer com esses dois? Bom, tá vermelho, você vai tirar. Você vai tirar esse. Pronto, o meu jogo tava rodando na 5.5, eu coloquei esses dois arquivos, a base e o mapa. Vamos ver se vai funcionar? Vamos testar? Vamos lá em confirmar mudanças. Entendeu? E vamos lá no Eurotruck. Galera, esse procedimento pode demorar um pouco, tá bom? Já tô avisando os senhores aí, se vocês quiserem, vocês adiantam, né? Porque vai demorar, acho que um pouquinho, não sei. Mas se demorar, você passa, entendeu? Beleza, meus queridos? Baixa aí, ó. Ó, deixa eu já falar pra vocês, tem mais de 8 mil quilômetros de novas estradas, hein? Meu Deus, hein? Depois nós vamos ler direitinho com vocês aqui, lado a lado com vocês. E vai estar na descrição também aí tudo que foi alterado, tudo que foi mudado. Tá bom, meus queridos? Vamos estar lá explicando direitinho para vocês também, hein? Vamos lá, galera. Deixa o like, retweeta. Tamo junto, Bob Trip Oficial. Um canal louco de pedra aí juntamente no mapa EA 6.0. Papapapapá, timbum! O maior mapa do mundo. É o maior mapa do mundo. Você não está surdo. Seus tímpanos não estão furados. Tio Restanho aí com Fabiana, turma toda dele aí. O maior mapa do mundo é brasileiro, galera. É, na nossa terra tupiniquim aí, hein? Tá pensando o quê, meninão? Ah, Bob, você não é normal, mas quem é normal, né? Quem é normal nesse mundo? Fala pra mim quem é normal. Se encontrar poucos normais daí. Galera, se tiver dúvida aí, ó, o Tio Restanho explica, né, da melhor maneira. Tem o meu canal que eu estou fazendo agora, a versão 6.0, para mostrar para vocês também, sem nenhum problema, tá bom? Tem o Tio Restanho, tem um monte de gente aí, galera. Então, se eu não conseguir sanar suas dúvidas, me perdoe, pergunta, né, ou vão lá no Tio Restanho, ou vão nos outros canais que estão explicando também sobre o mapa EAA 6.0, galera. E tirando algumas dúvidas assim que o pessoal já pergunta, eu já vou respondendo os senhores aí e as senhoras. Tá bom, galera? Pam, pam, pam. Galera, é muita coisa que veio, hein? Muita coisa, muito mesmo, hein? Se eu fosse você já começar a baixar, você tá baixando agora. Acabou de sair lá do Tio Restanho, já tá bastante, então vai. Ai, meninão, que o Tio Restanho tá arrebentando a boca do balão, hein? Vamos lá. Falei que demora? Demora. Essa é a primeira
uma das duas, né? Essa é a primeira que eu vou estar explicando com vocês, que tem o jogo, né? Então eu mostrei para os senhores, para as senhoras, como, qual os arquivos tira, e eu estou testando agora com vocês. Tá? Você está vendo lá com o meu 5.5 estava em vermelho, eu troquei agora o jogo e a base. Vamos ver se ele continua, se pega o meu save, tudo certinho lá, tá bom? Vamos ver se dá certo ou não, tá? E depois nós vamos tentar aí criando um save novo, do zero para vocês também, tá bom? Galera, no total, ó, eu vou falar no total para vocês, tem cerca de 150 mil quilômetros de estrada. Sabe quantas cidades? Antes era mais de 700, hoje é mais de 800 cidades, galera. Mais de 800. Você precisa com os senhores, é 805 cidades, galera. Muito bom demais, muito bom. Ó, eu vou só falar o que tem de melhorias. Tem melhorias, ó, feitas por fãs, entendeu? Gentilmente doadas, que é a reformulação da cidade de Aracati por Everton. Tem o Landes Marques, entre parênteses, Rei Pelé, entrada de Três Corações, 14 bis, estradas de Santos Dumont. Pirulito da Praça da Sé, Belo Horizonte, gentilmente doado por Pedro Navarro. Que lindo, hein? Melhorias. Ponte Rio-Niterói com 4 faixas. Refeitos viadutos de acesso a Niterói. Refeito em trocamento de Manilha, em São Gonçalo. Refeito viadutos e contornos de Itaboraí. Refeitos acesso à região dos lagos. Refeito ao Maristela. Adicionado Rodosserve Serviços na rodovia Castelo Branco. Adicionado Rodosserve Prudente. Prudente. Adicionado Churrascaria Jumbo, ponto de apoio Nova Alvorada do Sul, tá? Refeito trecho da SP-300 entre Botucatu e Bauru. Refeita a cidade de Bauru, a travessia urbana. Trocado o modelo da cidade de Marília por um mais de acordo com o tamanho e a importância da cidade. Entre Ourinhos e Marília, galera. Refeito trecho também de São Paulo 270 e BR-267 de Assis, São Paulo, até Nova Alvorada do Sul. Refeito em trocamento da BR-267, BR-163 e Nova Alvorada do Sul. E uma estrada escondida. Procure! Ninguém vai dar pista pra você não, viu? Você vai procurar, viu? Então, galera, isso é só a parte de melhoria. Vocês querem saber se tem vista panorâmica? Ah, será que o EAA vai ter vista panorâmica? E lá, hein? Vamos ver. Parece que tem, hein? Tio Restanho, ó. Beijo molhado pra você, hein? 9 vistas panorâmicas foram adicionadas, entre elas Lago Escondido e Ushuaia, Argentina, Los Caracoles, no Chile, Monte Aconcagua, na Argentina, Serra de Petrópolis, BR-040, Rio de Janeiro, Serra de Teresópolis, BR-116, no Rio de Janeiro, Serra de Domingos Martins, BR-262, Espírito Santo, Linhas de Nazca, no Peru, Serra de Armênia, na Colômbia, e Graal Maristela, galera. São essas 9 vistas panorâmicas aí que vocês vão ter o prazer de ver. Parece que tá entrando, hein? Vamos ver. Pronto. Atenção, o jogo tem que estar em como... Tudo aparece aqui mesmo. Será que agora tá, hein? Pelo menos o meu dinheiro tá aqui. O meu nível tá aqui. Entendeu? Vamos lá ver no mapa? Vamos lá ver no mapa? Vamos constatar agora. Eu quero ver, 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 hein? Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Vamos lá. Sul, Rio Branco, Quito, Boa Vista... Labré, vamos pra cima. Eita, meu Deus, parece que deu, hein? Meu Deus do céu, aqui, ó. Guiana Francesa 2, Saint-Lourdes, Couro, deixa eu ver. Deixa eu ver, El Tigre. El Tigre tá aqui, galera. Venezuela, hein? Santa Helena, aqui, ó. Santa Helena de Wairen. Wairen. Wairen, sei lá, não sei, entendi. Mas aqui já começa a parte da Venezuela, galera. Tá certinho, ó. Tudo fechando, olha, o tio conseguiu fechar de Bogotá até aqui, ó, Pacaraima, meu Deus, a região da Venezuela tá top, galera, eita, meu Deus, que lindo, que lindo, que lindo, que lindo, que lindo, galera, o tio Restanho é excelência, né, no que faz, né,
Meu Deus do céu. Vamos dar uma zoiada mais para cá para ver. Região de Bogotá. Vamos lá, galera, ó. Região de Bogotá também aqui, Venezuela, muito, muitos lugares aqui. Deu muito, muito. Então, ó, sente o peso, hein? Sente o peso da responsabilidade que você vai ter que jogar esse jogo maravilhoso. Aqui, galera, ó, Colômbia também foi adicionado. Então, vamos lá, galera. Enquanto eu vou passando para vocês aqui, eu vou dar um resumo das 51 cidades que foram adicionadas. Sendo ela, no país da Colômbia, foram 6 cidades. Tunja, Barbosa, Bucaramanga, Pamplona, Cúcuta, Puerto Santander. Galera, eu vou falando aqui, se eu não... O meu espanhol aqui é bem judiado, viu? Então, se eu falar alguma coisa errada, me perdoe. É só para vocês terem uma noção que foi adicionado, tá bom? Em Venezuela, galera, foram feitas 19 cidades. Canomacho, Santo Antônio del Táchira, La Fría, Orope, San Cristóbal, El Vigía, Barquisimeto, Morón, Valencia, Maracay, La Victoria, Caracas, Guatire, Barcelona, Puerto La Cruz, Ciudad de Guayana, Ciudad de Bolívar, El Tigre, Santa Elena de Uairen, sei lá. Em Guayana foram 4 cidades, galera. Linden, Georgetown, New Amsterdam e Shildon. Suriname, 3. Deu, Zuidrain, Paramaribo e Albina. Guiana Francesa, 2 adicionadas. San Laurence do Marrone, claro, eu tô lendo português, me perdoe mais uma vez. E Courou. Argentina, galera, Argentina aqui embaixo, aqui, ó. Argentina aqui embaixo. Onde tá a Argentina aqui? Uruguai. A Argentina tá por aqui também, galera, ó. Foram adicionados 12 cidades, galera. Sendo elas General Conesa, Santo Antônio de Oeste, Sierra Grande, Trilil, Comodoro, Rivadavia, Puerto San Julian, Comandante Luiz Piedra Buena, Rio Galego, San Sebastián, Rio Grande, Tolim e Ushuaia. Beleza, meus queridos? Ó, a região da Argentina também ficou enorme, hein? Meu Deus do céu. Chile, galera. Chile aqui, ó. Foram adicionadas 4 cidades. San Gregorio, Primavera, Punta Arenas e Puerto Natales. Meu, muito bom aí, galera. Espero que vocês estejam gostando, né? Espírito Santo, foram adicionados Piuma no Espírito Santo. Então, galera, total, foram até o momento 51 cidades. Vamos dar uma zoiada lá? Deixa eu ver se consigo colocar aqui. Pera aí, galerinha. Deu um problema aqui. Deixa eu ver se consigo colocar aqui. Vamos ver. Vamos para a última cidade aqui embaixo. Vamos dar uma olhada. Goto, Ushuaia. Vamos ver se deu certo aqui. Vamos lá. Não, o nosso objetivo não é fazer viagens, tá? Hoje é só para mostrar para vocês que tá funcionando, beleza? Tá rodando. Ah, mas não tá rodando no mapa, você nem testou, não sei o quê. Aí a gente já deixa aqui, né? Ó, já vamos até na garagem aqui, ó. Ó, Ushuaia descoberta. É, vamos lá comprar, ó. Esquerda. Quer comprar essa garagem? Sim. Pronto, garagem de Ushuaia, lá, Ushuaia, né? Se eu não me engano, Ushuaia aí. Na Argentina, última cidade que foi adicionada. Compramos a garagem aí, galerinha. Deixa eu dar só uma volta pra vocês aqui. Olha que lindo, hein? Olha a neve ali. Meu Deus, hein? Valeu, tio Restanho. Um beijo no seu coração, meu querido. Tamo junto. Ó, rodando aqui, hein? Cadê a neve? Eu quero rodar com a neve. Ó a neve lá, meu Deus. Lá a bandeira dos Los Hermanos aí da Argentina. Ó a neve ali, ó. Você nunca viu neve? Você vai ver na Argentina agora, hein? Galera, é paf-tipum, hein? Só tô testando aqui pra vocês mostrar que tá funcionando, tá? Olha que lugar lindo, galera. Olha que lugar lindo o tio Restanho proporciona pra gente, ó.
Meu Deus do céu, cara. Ó, ó a neve, ó a neve. Ah! Ó a neve, ó a neve, meus queridos. Tem neve ou não? Tem. Tem neve ou não? Tem sim, senhor. Deixa eu já só tirar uma foto aqui, galera. Só tirar uma fotinho aqui, né? Meu Deus, hein? Estamos de la neve, hein? Só vou tirar uma fotinha aqui, né? Olha que lindo, galera. Olha que coisa mais linda de se ver. Estamos aqui na região de Ushuaia, né? Ushuaia, se não me engano, aqui. Será que minha cabeça às vezes dói? O português, Ushuaia, é isso mesmo, né? Olha que lindo, galera. Que lindo, que lindo, que lindo, que lindo, que lindo, que lindo. Tinha uma foto aqui, né? Show de bola. Beleza, galera? Então, vocês viram, estão rodando, funcionando. Essa é a primeira parte, tá bom? Então, você que tem a versão 5... Você que tem a versão 5.5, só troca o arquivo e o arquivo base, tá bom? Nada vai tirar, não vai tirar mais. Não se esquece, tira todos os caminhões que você tem. Tá? Tira o pack de som... Tira o mod de caminhão, tá bom? Que vai funcionar. Beleza? Vocês entenderam até aqui? Funcionou, né? Vamos lá mudar o perfil. Entendeu? Saímos. Deixa eu mostrar para vocês direitinho aqui. Só para tirar outra dúvida com vocês. Entendeu? Vamos deixar o like, like por dó, por misericórdia, por clemência, por favor. Vamos deixar aqui, galera, ó. Os meus packs de floresta da R-Save tá funcionando. As cargas do sul e o pack de reboco brasileiro eu deixei, funcionou normal. Tá bom, galera? Meu mod de empresa do Laurão é exclusivo, aí também funcionou normal. Bobzão, pelo amor de Deus. E o RV Cargo, Power Cargo, Def, o Bitrem, precisa colocar os arquivos novos? Não, se você não tem, você baixe lá. Entendeu? Agora nós vamos testar só com a base e o mapa. Tá bom, galera? E se vocês quiserem, depois vocês põem o passageiro, tá? Em toda a Europa e o passageiro nas empresas, tá bom? Eu vou testar só com a base e com o mapa, nós vamos fazer um perfil novo com os dois, tá bom? Só um minutinho. Onde eu crio aqui o mapa? Minha cabeça dói aqui, hein? Editar perfil? Não lembro, viu? Faz tanto tempo que eu não faço. Vamos lá, galera, vamos criar um. Será que é aqui? Não sei, viu? Não lembro. Faz tanto tempo, viu? Vamos lá, galera, vamos lá, se inscreva no canal, aciona o sininho. Não, não é aqui não, ô, meu Deus, não é aqui não. Não é perfil. Aqui, ó, novo perfil, ô, Bobzão, novo perfil, Bobzão. Vamos lá, galera, eu vou colocar EAA 6.0, beleza? Vamos ver o que tem de bom aqui, vamos criar... Será que tem um que parece com o tio aqui? Vamos ver. Tio... Vai saber, né? Ah, mais ou menos parece que o tio é esse aqui, né? Vamos lá, vamos pôr um DAF aí que o tiozão gosta. Logotipo da empresa, vamos ver essa, o mundo, né? Que o tiozão já alcançou o mundo aí também. Vamos lá. Mesmo nome, EAA 6.0. Vamos lá em gerente de mods, galera. Gerente de mods. Lembrando, DAF, Recargo, você pode colocar... Né? Mas se você não quiser colocar, funciona da mesma maneira. Vamos testar, ver se funciona. Ó, o mapa é a 6.0 e a base. Lembrando, galera, depois vocês podem colocar o mod de, que pega na Europa, né? O mod passageiro. Deixa eu ver se eu encontro eles aqui. Eu já vou colocar, né? Para vocês não ficarem meio perdidos. Ô, Bobzão, por que você não colocou isso? Se não funcionar, não sei o quê... Então vamos lá, galera, vamos ver. Aqui é muita coisa aqui, eu tenho que ir rapidinho aqui. Deixa eu ver onde tá. É, eu tô fazendo rapidinho, galera, porque vocês fazem mais calma. Ó, passageiro nas empresas, eu vou adicionar, tá? Ó, passageiro nas empresas e passageiros que peguem toda a Europa, tá bom? Esse é o passageiro nas empresas, é passageiro na Europa. Agora os outros, galera, aí vai... É, se você quiser colocar tudo de novo, DEF, tudo... Tá bom, R-Cargo, aí vai do seu gosto. Se você não quiser nada, se só quiser colocar o jogo
E para pegar os passageiros nas empresas do IA na Europa, é só esses quatro arquivos. Se você não quiser... E se você não tiver, depois você baixa lá. O tiozão vai deixar lá. Já deixou, né? No link dele lá, que ele tá mostrando os arquivos. E para vocês baixarem. Beleza, galerinha? Vou mostrar para vocês aqui. Pera aí. Esse eu acho aqui, né? Mas depois vocês baixam lá. O tio sempre disponibiliza, entendeu? Para vocês baixarem lá também. Tá bom? É que eu acho que eu já pulei, que aqui foi muito rápido aqui. Então, galera, mas é isso mesmo. Tá? Eu vou mostrar para vocês, né, esses quatro arquivos. Uma APA, a base do EAA, passageiros nas empresas e passageiros em toda a Europa. Vamos ver se funciona? Será que vai funcionar ou não? Então, vamos lá. Igual eu falei para vocês, galera, esse é a segunda forma de você baixar o mapa EAA também. Não precisa, tá? O modo de jogo não tá funcionando em português, é Brasil mesmo. Vamos lá ver? Vamos criar? Vamos lá, então, hein? O som vai aumentar um pouco porque não tá na configuração dela normal, tá bom? Então vai ficar um pouco um som mais alto para vocês, galera. Neste momento, se vocês quiserem dar uma jogada para frente aí, porque eu não sei quanto vai demorar pra gente criar, né? Eu acho que não vai muito, porque não são muitos arquivos, né? São quatro arquivos, né? Mas o senhor já viu, né? Às vezes vai rápido, às vezes não, né? Vamos ver. Não tem corte, tá bom? Tô deixando na íntegra pra vocês aí, pra ver que não tem nenhum cambalacho essa parte, tá bom? Nós estamos criando um mapa do zero aí pra mostrar pra vocês, tá bom, galera?
equipamento, pode dar umas... uma coisa normal, é um procedimento mesmo. O mapa é gigantesco. É o maior mapa do mundo. Então, galera, tenham paciência. Neste momento, tenha paciência. Não sai da tela, não fica dando control alt del. Não fica... normal, sabe? Ele vai dar sequência normalmente. Segura aí e aguarde, galerinha. Galerinha, quando você, igual peço pra vocês, desculpa o barulho do som, ainda tá alto, não tá configurado, tá? Seleciona a cidade em que deseja começar, beleza, galera? Vai aparecer essa parte aqui, ó, do mapa, entendeu? Vai aparecer essa parte, ah, Bobzão, mas não deu certo, apareceu essa parte aqui, cara, da Itália, Alemanha, aí você vai pro outro lado aqui, ó, pra esquerda, viu, esquerda, viu, ó, ó, Nordeste do Brasil, ó, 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 Sudeste do Brasil, Sul do Brasil, Uruguai, Argentina. Argentina lá onde nós estávamos, lembra? Ó. Que às vezes não dá pra você colocar lá no finalzinho aqui, ó. Ushuaia. Deu? Ó o Chile aqui, galera, ó. Deu? Ó o Chile aqui, a Argentina. Dá uma olhadinha com vocês. Ó a Bolívia aqui, galera, ó. Bolívia, Peru. Ó o norte do Brasil correndo aqui, ó. Equador, galera, vamos subindo. Colômbia, Venezuela, meus queridos. Vamos em Caracas, na Venezuela? Vamos lá, confirmar. Aí você vem, confirma a seleção, tá? Clica aqui, ó. Confirma a seleção. Quer ver o tutorial? Se você já conhece o jogo, não precisa. Se não conhece, você clica e eles vão dar alguma dica. Eu já conheço, então eu clico em não. Beleza? Selecionando a cidade de Caracas, na Venezuela, galera. Mais uma cidade adicionada aí. Venezuela toda foi adicionada, viu, meus queridos? Agora aguarde só um minutinho. Ele vai fazer um carregamento aí, uma carga rápida. Primeira entrega, né? Pronto, galera, deixa eu ver onde nós estamos. Estamos aqui com a carga já pega, né? Estamos indo para... Ó, tá vendo? Tá tudo novo, né? Ó, tudo no conforme do jogo, os padrões do jogo aí, tá bom, galera? Vamos lá? Vamos tentar sair por aqui, ó. Tá bom, meus queridos? Então aqui estamos na parte da Venezuela. Nem o Bobzão sabe onde tá, viu? Eu não tenho a mínima noção de onde eu tô aqui. Coloquei em Caracas ali, né? Deixa eu pôr até na câmera 2 aqui. Pra vocês darem uma olhada aí. 30 quilômetros, galera. Então é bem pertinho aqui mesmo, tá?
Então, galera, sempre quando você vai fazer um mapa novo aí do IAA, em todos os mapas você tem que fazer uma corrida rápida primeiro aí, ó. Tá funcionando buzina, viu? Caminhões sempre do jogo funcionam. Tá bom, galera? Então, ó, colocamos o que aqui no jogo? Colocamos a base, né? O mapa, a base. Passageiros na Europa e passageiros no EAA, tá? Tá funcionando? É a prova aí se tá funcionando ou não. Meu, heavy cargo, power cargo, vocês vão adicionando, meu, conforme vocês queiram. Se vocês não quiserem, não tem nenhum problema, ó. Olha, olha a imagem, meu Deus, olha como o tio Restanho, olha o carinho do grupo aí, o EAA, né? Meu Deus do céu. Ah, galera, lembrando, tá tudo no original, tá? Sono, tudo aí conforme, né, manda a cartilha. Eu só vou deixar um pouco pra trás, porque senão eu não consigo nem rodar. Aí, pronto. Galera, eu vou passar o sinal que eu quero mostrar pra vocês direitinho aqui o jogo, tá? Então eu tô fazendo uma entrega rapidinha somente pra testar com vocês. Vamos fazer muitas lives, galera. Vai ter muita live, muito conteúdo. E mais vai ter conteúdo, galera. Então vocês não vão enjoar, porque esse mapa não tem como enjoar, né? EAA não se enjoa, né? EAA se admira muito mais, cada dia mais e mais e mais. Lembrando, galera, mais de 800 cidades foram adicionadas, hein? 805 cidades adicionadas. E cidade, Bobzão? Quantas cidades aí foram adicionadas? Ah, meu Deus, mais de 50, para ser exato, 51 cidades adicionadas aí. Lembrando, galera, estamos na Venezuela com a Marlinha Vida Louca, hein, Marlinha? Marlinha Vida Louca tá aqui latindo, né? Acho que até ela quer jogar o jogo, né? Vamos lá, galera. Lembrando aí, duas formas de você baixar o mapear e tá funcionando. Tô mostrando pra vocês aqui, ó, ao vivo, ó. Tá funcionando, não tá crashando, tá rodando liso aí aqui, ó. Eu não vi porque o tiazinho eu não coloquei, né? O GPS. Então, galera, tem as duas formas. Bobzão, como que eu coloco no meu mapa? Tá lá, eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. Bobzão, como que eu faço um mapa novo aí, um save novo? Eu quero rodar save novo aí. O que que eu posso colocar? O que que eu adiciono? O que que eu não adiciono? Tá aí também, galera, Bobzão, passando pra vocês aí, tá? Vamos lá, vamos entregar. Estamos em Caracas, hein? Agora é reto aqui, né? Ah, sem a Ana aqui eu fico perdido, viu? Deixa eu prestar atenção aqui que se eu passo direto, eu tô perdido, viu? Aqui não. E reto aqui, né? Isso. Lembrando, galera, estou a 90 km, tá? Não posso passar de 90, igual eu falei, tá tudo padrão do jogo. Entendeu? Então não adianta que você não vai passar, você tem que ir lá alterar de novo. Então, enquanto isso, estou na 90 pior, estamos mostrando aqui Caracas na Venezuela, galera. Então é muito conteúdo para vocês. Vem jogar. Lembrando aí, eu tenho os arquivos, né, galera? Mas é os arquivos para quem é membro, tá? Pra você que não é membro ainda do canal Tio Restrando EAA, dá uma força lá, seja membro. Entendeu? Baixe, faz todas as coisinhas lindas demais lá. Você vai chorar de alegria. Chorar de alegria, você vai. Tá? Parece que estamos saindo de Caracas, estamos chegando aqui. Bem-vindo a Guatire. Vamos lá, tem que entregar onde? Aqui, é em Guatire mesmo, aqui, ó. Então vamos lá, galera. Estamos chegando aqui, ó, rapidinho. Show de bola. Lembrando, senhores, tá funcionando, hein? Tracaxando, Bobzão. Não, Bobzão, os arquivos, deu tudo certo. Tá aí a prova. Não fiz edição, deixei o carregamento aí, acho que de 5 a 8 minutos demorou carregamento. Então tá aí, galera, tem que ter paciência, não adianta você ter pressa nesse momento. Tá, você que tá fazendo mapa novo, até o mapa antigo também. E quando eu troquei a base e o arquivo do jogo também, ele demorou. Ah, não foi uma coisa que foi rápida, não, Bobzão, foi errado, não foi não. Então prestem muita atenção, sabe, tenham paciência. Eu, tirem as suas dúvidas. Quer te perguntar pro Bobzão, pergunta. Ou vai direto na fonte lá no Tio Restão e pergunta também. Tá? Eu aconselho vocês a tirarem os seus mods. Tá? Ah, Bobzão, mas crashou o jogo. Tira todos os mods, então. Do jogo antigo. Faz igual o Bobzão. Tira o ônibus, tira o pack de som.
Eu tenho o tráfego de EasyCAD, tenho o tráfego do LDC Mode. Tire tudo e teste. Teste com até o mapa se for possível sozinho. Entendeu? Pra depois você ter como perguntar pro tio o que aconteceu, tudo. Mas antes, faça esse teste. Tira tudo. Põe só o mapa. Entendeu? Cria um perfil novo. Vê se é o save. Entendeu? Se estiver rodando no perfil novo, com certeza é um mod que você colocou, que tá crashando. Ah, Bobizão, mas esse mod não, esse mod suporta. Você não sabe se suporta. Então, tenha paciência. Entendeu? O jogo, o mapa é A, você tem que ter paciência para baixar. Não adianta ir com pressa. Eu sei que agora tem milhares de pessoas baixando o jogo. Eu tenho certeza disso. Tem milhares de pessoas baixando. Ah, vão baixar de qualquer jeito, vão jogar. Ah, não sei, vou dar um contra aqui para ver se vai mais rápido. Aí o jogo crasha, aí não vai pro lugar. Aí não dá certo, não sei. Pegamos uma garagem. Então, galera, ó, vou mostrar o mapa pra vocês aí. Entendeu? Estamos aqui, ó, em Guatire. Entendeu? Venezuela. Tudo aqui, ó, adicionado, tá bom? Ó. Bobzão fez um save novo pra mostrar pra vocês. Então, ó, todas as cidades, todos os países aqui nesse momento aqui, tá bom? Deixa eu só baixar essa música pra conversar as últimas palavras com vocês aqui. Essa música. Pronto, deixa assim. Então, galera, ó, o que aconteceu? O mapa tá aqui, bom? O mapa tá aqui, ó, tudinho. Lembrando, senhores, aí, que teve 51 cidades adicionadas, tá bom? Deixa eu pegar minha colinha aqui, né? Porque é muita coisa hoje, hein? De novas estradas, o tiozão adicionou, só nessa versão, mais de 8 mil quilômetros. 8.144 quilômetros, a versão 6.0. 51 cidades, Venezuela adicionada por inteira aí também, foram 19 cidades. Tem 9 vistas panorâmicas, galera. Tem melhorias, tem... Então, o total de tudo que até hoje o tio fez, tem mais de 150 mil quilômetros de estradas. E mais de 800 cidades. Para ser preciso, 805 cidades. Tá bom, galera? Espero ter ajudado vocês. Tá bom? Deixa eu mostrar para vocês de novo aqui o que aconteceu. Vou sair do perfil, do save novo que eu fiz. Bom, vamos lá. No save novo, o que o Bobzão adicionou? Deu? Para quem ainda tá com dúvida. Quem tá com dúvida? Eu vou mostrar para vocês só um cadinho. Deu? Vamos tirar todas essas dúvidas. Galera, quem tá gostando, deixa seu like. Se inscreva no canal. Venha com o Bobzão nas lives do Bobzão. Venha nas playlists. Quer ser membro do Bobzão? Tem a opção de membro aí. Membro desde R$2,99 até R$14,99. Tá bom, meus queridos? Então, for adicionado aqui nesse perfil novo. Mapa EA, a base do mapa EA. Passageiro nas empresas do EA e passageiro em toda a Europa. Lembrando que esses dois tem que estar sempre aqui embaixo. Tá, galera? Sempre a base e o mapa aqui embaixo. Depois você vai adicionando R Cargo, Power Cargo, DEF, Passageiro, tá bom, meus queridos? Sempre o mapa e aí o base aqui embaixo, aqui, ó. Bom? Sempre. Vamos dar uma olhada lá no nosso perfil? Vamos dar uma olhada, eu vou explicar por último caso com vocês aqui. Mapa Brasil EAA. Vamos dar uma olhadinha agora, o que tem aqui no Mapa Brasil EAA? Esse aqui é a minha versão antiga, tá bom, galera? Minha versão 5.5. Por exemplo, eu tenho tudo, né? Eu coloquei agora, adicionei os domínios. Eu tenho o Bitrem, eu tenho o DEF, tenho o Power Cargo, Heavy Cargo, passageiro nas empresas. Beleza. Galera, se tivesse crashando, o que eu teria que tentar tirar? Principalmente, pack de reboque, cargas do sul, pack floresta guerra e, às vezes, pack de pneu também eu tinha que tirar. Tá bom? Ah, Bobzão, mas eu tirei quase tudo. Não, então você tira tudo e deixa só esses arquivos aqui que é do mapa EAA. Tá bom, galera? Ah, não, mas eu não quero tirar esse mod, porque esse mod eu gostava. Então, você não pode ter o EAA 6.0. Você tem que ficar com 5.5. Ah, Bobzão, eu tenho 1.38. Eu posso colocar o mapa 6.0? Não. Bobzão, eu tenho 1.37. Eu posso colocar? Não. Não vai funcionar, vai crashar. Então, tenha paciência. Tá bom? Coloque, faça igual o Bobzão fez os dois procedimentos. Esse, que é um save, já tenho faz tempo. Eu só troquei a base, o mapa EA, ou a base, essas duas aqui, não importa. Você pode colocar para cima ou para baixo. O importante é que essas duas estejam sempre embaixo. Tá bom, meu querido? E é isso aí. Espero que vocês tenham entendido, né? Espero que o Bobzão tenha explicado direitinho para vocês.
Entendeu? Se divirta agora, que agora é a hora de você se divertir, curtir o mapeado Tio Restanho, do Fabiano, da Dona Vanessa, dessa família maravilhosa do EA. Tá bom, galera? Espero ter ajudado muito, muito vocês. Obrigado, Deus abençoe. Escuta uma musiquinha maravilhosa agora aí, ó. Você é o príncipe das estradas, Bob. Nós te amamos.